Olha que eu avistei aqui, ele, Benedito Bolo, o rei do bolo, comprando aqui, ó, no preço mais barato da Itapox. Só quem tem preço bom é aqui mesmo, Benedito Bolo, arrocha, Benedito, que não vai dar conta não, que é bolo demais pra vender neste ano. Arrocha, Benedito Bolo, bota quente, papai. Esse é o cara aqui, ó, Benedito Bolo, comprando aqui, ó, massa de trigo pra fazer bolo. Esse é o cara, Benedito. Esse é o sucesso de Itapipoca, Benedito Bolo. Tem preço e qualidade. É show, papai. Tamo junto, Benedito Bolo. É o sucesso da Itapipoca aqui no Mercadinho Jeová. Cuida, galera. É show, papai. Tamo junto e misturado aqui. Mercadinho Jeová. Lida de venda no bairro do Cruzeiro. É sucesso, é show. Tamo junto e misturado. Cuida. É show, papai. Barrigudo oficial aqui. Sucesso.